Criando narrativas. Como foi o projeto integrador na escola? Nossa escola conta com 8 turmas no período da tarde. Atendemos estudantes do primeiro ao quinto ano do ensino fundamental. E tivemos dificuldades em desenvolver parcerias com outras turmas para a realização do projeto integrador. Como nossa turma é do primeiro ano, busquei parceria com a turma do quinto e propus uma reflexão sobre um fator comum nas duas turmas que dificulta o avanço das aprendizagens dos estudantes. Tivemos várias situações levantadas, como barulho, excesso de interação entre os alunos, dificuldade em escrever com letra cursiva, falta de respeito entre os colegas e entre outros. Fizemos uma introdução proposta de um problema comum, depois criamos um desafio. O comum nas duas turmas foi o excesso de barulho nas turmas. Depois, levantamento das ações para diminuir o barulho nas salas. Estudantes acusam colegas de causar bagunça nas turmas. E, por fim, a criação de um mural de boas ações. Algumas narrativas das crianças. Os estudantes falam alto demais, não pode falar junto com a professora, entre outras narrativas. Emoções têm poder. O desenvolvimento das turmas e a interação entre eles foi muito interessante. Os mais velhos se propuseram a escrever as narrativas, enquanto os mais novos falavam sobre a importância de cumprir os combinados da turma. Estamos trabalhando com o mural desenvolvido e tentando colocar em prática as sugestões dos estudantes.